Diante de milhares de fiéis de 80 países reunidos em uma grande avenida de Valdebebas, em Madrid, o cardeal Ângelo Amato, prefeito da Congregação Vaticana para as Causas dos Santos, presidiu a missa de beatificação. Um total de 17 cardeais e 150 bispos de todo o mundo participaram da cerimônia. Em uma carta, o Papa Francisco afirmou que Álvaro del Portillo levou uma vida humilde de serviços aos outros. Eu conheci Álvaro del Portillo. Conheci Dom Álvaro, ele me ajudou muito. É um santo que tem me ajudado a conhecer Deus. É um santo e me ajudou a conhecer a Deus. Eu venho aqui à beatificação. Vim aqui ver a beatificação porque tenho muita devoção. Dom Álvaro foi a mão direita do fundador do Opus Dei, o santo espanhol José María Escrivá de Balaguer. O Opus Dei, que significa obra de Deus em latim, foi fundado em 1928 e tem 90 mil membros. Muito influente na Espanha durante a ditadura de Franco, a instituição é conhecida por sua forte oposição a questões como o aborto, a eutanásia e ao sexo antes do casamento, e prega uma forma estrita de vida a seus membros.